Alô? Senhora, senhora, aqui é a Rafaela, do atendimento ao consumidor da sua operadora de telefonia celular. Não, E eu estou ligando para estar oferecendo querida. à senhora um... Todo mundo sabe que está sendo roubado! Até em Marte, sabe que está sendo roubado! Senhora? Senhora? A senhora está na ligação, senhora? E no Future Weekend, com o filme Os Desconectados. Amanhã, às 9h10 da noite. Só no E!